coming from miles away. I better speak up if I got something to say, 'cause it ain't over until she sings. You had your reasons, you had a few, but you know that I would go anywhere for you, 'cause it ain't over until she sings. Chest, yeah, more than you know, yeah, more than you know. You should know that baby, you're the best, yeah, more than you know, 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 yeah, more than you know. Sweet and pure, but they can never tame a fire like yours. No, it ain't over until she sings. Yeah. Right where you want it, down on my knees. You got me begging, pretty baby, set me free. 'Cause it ain't over until she sings. Come a little closer, let me taste your smile until the morning light. Ain't no going back the way you look tonight. I see it in your eyes. I just need to get it off my chest. Salve, salve galera que tá chegando aqui na live, sejam todos bem-vindos, salve pra todo mundo que tá aqui. Daqui a pouquinho os times estão em preparo e daqui a pouquinho a gente já vai estar com tudo aqui narrando ao vivo pra vocês. Então fiquem aí na live, bora compartilhar com geral que esse camp tá muito top, hein, tá muito merecido, hein, tamo junto. When the sun goes down, and all that I need is for you to be my leader. Salve, salve pra todo mundo aí, hype de Lucas, salve pro Gafanhoto, salve 6Okin9, não sei pronunciar muito bem, mano. Salve pra todo mundo que tá chegando aí. Já vai comentando o time que tu tá torcendo aí, já vai comentando aquela hashtag marota aí já, pra gente ficar, poder ficar sabendo o time que tá mais brotando aqui nos comentários, hein. When the sun goes down,
We'll be dancing in the dark. When the sun goes down to the beating of your heart. As the earth moves in orbit, I will always be the one who stands my ground. I'll be there when the sun goes down. Pelo que eu vi, tem bastante gente da 4NK aqui, hein? Cadê o pessoal da Extint? Ué, eu quero ver o grito da galera da Extint aqui nos comentários agora, hein? E apareceu a galerinha da Extint aqui, hein? Vamos dando aquele salve maroto já. E é isso aí, logo logo a live já vai começar, esperando o pessoal entrar aqui. E é isso aí, rapaziada. I miss you so much, I miss you so much. Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making a face. Whoa, maybe the stars align, maybe if I was clean. Maybe on the dark side, we could be together, be together. Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making a face. Já de compartilhar a live com o clã de vocês. Eu quero ver geral colando aqui, hein. Quero ver geral botando a hashtag aqui, hein. Os players já estão entrando, umas 22h20 eles já vão estar compartilhando sua tela comigo pra gente começar a narração interativa aqui, hein. Let me escape in your arms. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. Love don't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much. Let me escape in your arms. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. Love don't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much. Is this freedom, baby? Chasing after danger, making a face. Whoa, maybe the stars align. Maybe for a clay. Maybe on the dark side. Hashtag, hein? Quero ver a hashtag. Qual time que vocês estão torcendo aí? Quero ver o time, ó. Quero ver os times flodar aqui no chat, hein? Quero ver qual time a vai tá torcida, hein? Pode comentar aí o time de vocês. Mandando aquele salve maroto pra rapaziada. Mandando um salve pro Pedaco007, pro Vedgames que tá colando aqui na live. Um salve pra geral aí.
Sejam todos bem-vindos, os players estão se preparando e daqui a pouco estaremos iniciando mais um campeonato aqui, dessa vez quartas de final entre 4NK e a Distinct, mano. É isso aí, valeu! Now is the time. Salve Caio, seja bem-vindo, salve Dudu, salve pra todo mundo que tá colando aí. Como eu tava falando, os players estão se preparando, daqui a pouco estaremos iniciando aqui as quartas de finais do campeonato entre a 4NK e a Destiny, mano, então fica aqui na live que daqui a pouco já vai começar a narração interativa. Now is the time. Here is the place. Cut, cut, baby, drop the bass. Now is the time. Here is the place. Shake it. Shake it. In my head,
This is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams. Salve, salve, rapaziada. Como podemos ver aqui já, a Destiny já entrou na partida e a Quatenica Game ainda está com dificuldade para entrar ali, tá carregando o jogo deles ainda. Vamos ver se eles conseguiram entrar na mesma partida, né? A sincronização, vamos ver se eles conseguiram sincronizar as partidas aqui. Como podemos ver, a partida não foi muito bem sincronizada, então agora vamos aqui pro som da. Vamos pro som da Destiny, mano. O pessoal da Destiny decidiu que tá, né? Não foi sincronizado ainda tudo certo. Então vamos ter que já colocar na tela de sincronização aqui, hein? The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. Deixou o like nessa live, não te esquece de deixar aquele likezinho maroto enquanto os times aqui estão sincronizando a partida. Vamos começar a narração interativa aqui, então já bota aquele like. Se tu não for inscrito aqui no canal, se inscreve aqui no canal da Fusion, que, mano, todo o campeonato vai ter live aqui interagindo com vocês. E é isso aí, rapaziada, já vai comentando aí no chat o time que tu tá torcendo, né, pra eu poder ficar sabendo aí. Quero ver geral comentando o time que tá torcendo aí, hein. Quero ver geral comentando. Como podemos ver aqui, a Destiny já tá no lobby e a 4NK ainda tá na tela de carregamento, né? Vamos ver se eles entraram na mesma partida. Acabaram não sincronizando ainda, tá ligado? E é isso aí, vamos esperar a sincronização dos dois times, mano. Enquanto os times não sincronizar, eu vou deixando aqui a música pra vocês, né? Ficar aqui na live, tranquilo. A 4NK vai jogar a partida, eu não tô entendendo muito bem, né? Vamos ver se eles vão dar continuidade. Não, não vão dar continuidade à partida, acabaram abandonando a partida. E é isso aí, enquanto os times vão tentando sincronizar aqui, vocês ficam aí com essa linda maravilhosa música de fundo, entendeu? Então é nóis, é nóis. We'll be right back.
achando que os players estão tendo uma dificuldade do caramba para poder achar uma partida aqui, porque, como podemos ver, sempre o da KTNK tá dando uma atrasadinha e daí nisso atrapalha um pouco na sincronização da partida, né? Mas vamos ver, né? Se agora deu tudo certo, se não deu tudo certo, os players vão acabar quitando novamente. Mesma partida por muita sorte. Vamos começar aqui a narrar a 4NK, né? Com seu player aqui marcando margens snobs para cair com o seu duo, né? Um lugar meio safe, assim, com bastante loot para pegar bastante material. Já indo aqui pro lado da Destiny, mano. Não, mano, infelizmente aqui a qualidade da live dele está bem baixa. Então vou ter que acabar falando com o administrador do grupo para falar. Mas pelo que eu tô vendo, eles estão caindo em degraus, mano. Degrau é um lugar também que tem bastante loot, ainda mais de pedra, tá ligado? Enquanto isso, vamos olhando aqui a 4NK, velho. Vamos vendo aqui a 4NK, caindo com o seu do. Aqui, deixa eu silenciar aqui a Justine. Tudo certo. Aqui a live da Justine. Ok. Quatro NK agora, lutando a casinha aqui bem tranquilo. Ele já tá ali com a Thompson e com a R de mira, que acabou tirando, né? Vai abrindo o baúzinho aqui, já vai pegar aquele mini maroto. Já vai chamar seu daqui a pouco pra poder tacar, né, aquele baldinho, né? Pra dar aquele shieldinho maroto, né? Aquele shieldinho maroto. E é isso aí. Estou falando aqui com os moderadores do grupo para tentarmos melhorar a qualidade desses players, a qualidade da gameplay deles, né? Porque, como podemos ver aqui, a Destiny e a qualidade deles está muito ruim de assistir, né? Então, isso aí está muito difícil, né? E eu quero ver já a torcida aqui no chat, né? Eu quero ver a torcida aqui no chat. Quero ver para qual time vocês estão torcendo aí. Eu quero ver entre Destiny 4NK. Quero ver a hashtag de vocês aqui no chat. Quero ver o salve de vocês na live também, né? Quem quiser mandar aquele salve maroto pra ser salvado aqui na live, já comenta aquele salve pro time que tu tá torcendo, hein? Se é a Destiny ou a 4NK Gamer. A qualidade da live da Destiny tá bem ruim. Os moderadores já estão falando com o player que está transmitindo para transmitir em 720p, no mínimo, tá ligado? E a da 4NK também vamos transmitir numa melhor qualidade. Salve Lucas, salve Vedig, salve pra geral, hein? Vou deixar aqui na tela dos dois players aqui, né? Pra gente dar uma acompanhada. O player da Destiny tá ali tacando aquele escudão, enquanto o da 4NK já tá full, né? Ambos estão um do lado do mapa e o outro tá do outro. Salve pro John. E aí, John, tudo tranquilo, mano? O jogador da 4NK decidiu ele levar três slots de healer, né? Um cara assim que ele se preocupa com healer. Então ele tá levando ali quatro mini shields, tá levando um suco gloop e três, quatro, quatro balde, dois baldes, é isso? Certo. Ambos são players de console, né? Ambos são players de console. Um, pelo que eu tô vendo, é PS4 e o outro é Xbox, né? Vamos acompanhar o da 4NK por aqui, né? Vamos dar uma olhada aqui. O áudio da 4NK tá desligado, né?
Eu não sei o que que houve com o microfone da 4NK. Opa, tá com áudio sim, eu que tava baixo aqui, eu sou muito viajado. A 4NK tá luteando, né? Áudio na HAN, então tô aumentando aqui. Vai deixando o feedback de vocês aqui na live. Quero ver como é que tá. Ficou muito alto, cara. Baixa o áudio deles, tá? Vou baixar aqui. Já comenta o feedback de vocês aí na live. O que que a gente pode estar fazendo para melhorar aqui, né? O áudio aqui tá bem baixo mesmo, mano. E agora já melhorou, já acabou melhorando o áudio da gameplay já? Dá o feed aí pra mim poder ficar sabendo. Vamos ver onde está a Destiny, mano. A Destiny, mano, tá subindo o vulcão, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Não, tá chegando em bairro. Tá chegando em bairro. Fazendo a rotação por bairro. Ambos os times estão um em margens nobres e outro em bairro. Eu acho que esses times vão acabar se encontrando aí, velho. Vão acabar se encontrando aqui. E é isso aí, hein, velho. Vou deixar eles mutados então. Segundo os administradores mandaram eu deixar eles mutados, né? O pessoal da live. Então, vou fazer isso aí, né? Eu sou Galvão Bueno, rapaz. Ué, ué, ué. Galerinha, como é que tá aí? Como é que tá com vocês aí o campeonato de trio? Como é que tá? Como é que. Já vão falando aí como é que vocês estão jogando aí no trio. Porque eu tenho um trio que vocês não fazem ideia, galera. Vocês não fazem ideia o trio que eu tenho. A qualidade do trio, pelo amor de Deus, né? Como é que tá o trio de vocês aí nos campeonatos, hein? Como é que tá o trio Arena de vocês aí? Vamos interagindo aqui no chat. Tá no vulcão a Destiny. Vamos dar uma olhada. É, a Destiny tá, agora tá aqui em. Oxi! Tá em praia agora, a Destiny. Ambos os times. Opa! 4NK tretando. Pegando high ground. Como pode ver, deu uma rajada no player de lá. Subiu mais um pouco o high, está batendo mini. Bateu dois mini shields ali, né? Pra ficar com cinquentinha de shield, né? Básico, né? Só pra dar aquela segurança. É isso aí, ele tá usando o modo surdo. Opa! Vai acabar quebrando, né? A base do oponente. Vamos ver se os times estão tretando. Nada. 4NK apenas tretando. Opa! Meteu o Edit! Opa! Primeira eliminação. Da 4NK aqui, hein? Podemos ver, eles acabaram eliminando uma pessoa. Eles acabaram eliminando o Du, né? Porque o jogador que morreu direto. É isso aí. Enquanto a 4NK agora vai farmar o loot do Du que eles mataram. Vão se organizar certinho ali. Vai atacar o Kurakura com o companheiro de equipe. Decidiu não atacar. Vai acabar dando uma luteadinha aqui tranquila. Enquanto a Destiny tá tranquila, velho. A Destiny tá tranquila. Que é, Galvão Bueno, perto de mim? Eu deixo no chinelo, Galvão, né, rapaziada? Opa, fiz cagada ali. Acontece. Já foi falado com o pessoal que tá transmitindo a live aqui pra gente, pra eles encerrarem a live, né? E iniciarem outra numa qualidade de no mínimo 720 pixels, tá ligado? E daí já vai melhorar pra caramba a qualidade da live aqui, já vou conseguir ler mais o chat dos caras, né? É isso aí. A Destiny vai acabar tretando? Não. Só decidiu dar aquele edit ali. Pra poder fazer uma balaca mesmo, né? Mas é isso aí. A live da Destiny, sim, tá muito pixelada. Da 4NK tá mais ou menos. Da 4NK não tá tanto que nem a da Destiny, velho. Comenta aí, já vai comentando o time que você quer assistir aqui, hein?
Comenta. Ó, eu quero ver. O time que mais tiver hashtag, eu vou assistir aqui em live, hein? Vou narrar aqui ao vivo em live, hein? Safe fechou pro lugar de margens. Então o pessoal da 4NK saiu no lucro, né? Saiu ganhando nessa ocasião, sim. Sim, vai ter o campeonato de squad agora, tá ligado? Só adicionar o número que tá aqui no chat. O pessoal quer ver o da 4NK, então vamos deixar aqui da 4NK. 4NK oficial tá aqui, hein? Vamos, né, olhar os players da nossa 4NK Gaming. Estão luteando ali uma construção feita, né? Pois é, né? Quem será que vai ganhar? Quem será que vai ganhar esse confronto, hein? Como você pode ver, os players estão pegando bastante material para guardar pro final da partida, porque eu tô sentindo. Opa! Pintou treta aqui na Destiny com seu lança-granada. Ele vai já atacando ali, lança-granada na base do inimigo, hein? Opa, inimigo se fechou, pelo que eu tô vendo aqui. O inimigo se fechou. E essa vai ser a treta da Destiny. Vamos assistir aqui as duas lives ao vivo, né? Podemos ver a Destiny. Ele tá atacando fogo no, na base dos caras. É isso aí que tá acontecendo com a Destiny no exato momento, enquanto o pessoal da 4NK tá ali só bem tranquilo em colinas. Opa! Pintou ali na Destiny. Opa, foi! Um eliminado. Acabou deitando o oponente ali, atordoando o oponente. Opa! Segunda eliminação. Primeira, no caso, né? Opa! Foi solado. Foi solado. A Destiny solou ali o Du, né? Só esse moleque que tá transmitindo aí já solou os dois caras, bem tranquilo. Não precisou nem da ajuda do seu Du, né? Enquanto isso, eles estão farmando ali, né? Pegando o loot, né? Claro, do Duke foi morto. O Destino já organizou o seu loot, mas acho que já está pronta para o final da partida, que esse final da partida vai ser muito épico, hein? Muito épico. Vocês a 4NK só luteando, só nas casinhas bem tranquilo, quebrando aquela caminha. Na hora da treta, desmuta eles para ouvir o barulho do jogo. Tranquilo, mano, eu vou tentar fazer isso aí, hein? Vou desmutar um só, um time só, tá? Pessoalzinho da Fusion ainda dando aquela auxiliada pra mim básica. Quatro NK farmando e a Destiny subindo aqui o drone. Vamos ver o que a Destiny vai fazer aqui no drone. Vai dar aqui. Opa! Treta na Destiny aqui. Tocou pros dois, treta na Destiny. Destiny vai trepar, uf, quase trepou. Quase deu trap ali, hein? Quase deu aquela trap bolada. Opa! Rasgou ali. Subiu pro lado, pegou o oponente de trás. Acabou ficando com um pouquinho de vida ali, metade do seu HP, né? Salve, Fábio! Vai usar aí a sua fogueirinha para dar aquela rilada básica. Enquanto isso, tá fechando o safe. O safe tá fechando e a screen tá começando. O safe tá fechando, a screen tá começando. Destiny curando. Editou ali, acabou dando uma erradinha no edit, mas já corrigiu. O seu Du acabou solando o outro cara. Isso mesmo, Destiny tá muito bem nessa partida, hein? Destiny até agora firme e forte em pé. Enquanto isso, a WNK daquele jeitinho básico dela, hein? Dando aquela luteada tranquilo. Salve, Arthur Ribeiro, tudo bom, mano? Você parece o Blackout passando cal. Você é louco, irmão. Eu pareço Black. Nossa, mano. Se eu parecesse o Black, eu estaria. Nossa, seria o cara mais feliz dessa vida, velho. Lembrando que tá chegando aqui na live. Peço desculpa pela qualidade dos times. Eles vão arrumar a qualidade. Espero que arrumem a qualidade aí na próxima partida. E é isso aí, rapaziada. WNK. Opa, 4NK. A gente acaba confundindo, hein? A gente acaba confundindo. 12 pessoas aí no safe. O safe tá bem grande para 12 pessoas. Acabar não dando aquela screen pegada que a gente costuma ver. Vamos ver a Destiny. A Destiny aqui. Meu Deus do céu. Vamos ver onde os dois players estão. Opa! Acho que agora vai fechar a treta, hein? Acho que agora vai fechar a Destiny. Meu amigo. Não, Destiny acabou passando batida pelo pessoal da 4NK. Destiny pegou o high ground ali. Acho que eles vão fazer alguma basezinha ali pra pegar o high, né? Tá tentando rasgar o oponente que tá voando.
acabou ali dando dois hits no shield do seu oponente que estava voando. E agora vão dar, vai tomar aquele gordo, né? Pra quem é Nutella, vai falar que é chudão, né? Mas aqui é, tem que ser a raiz e falar que é o gordo. Enquanto, mano, a WNK começou a treta. Começou a treta da WNK pegando raio. Opa, não sei se não é a treta dos dois, hein? Não sei, não é, não é, não é. Editando, subindo. Um ótimo player de console, pegando raio já. Enquanto seu duo tá subindo ali pelo lado. Desceu um pouco pra tentar pegar os caras que estão lá embaixo. Tentando dar aquela rasgada. Subir pra cima o oponente. Já tá pegando o raio, né? Pegando o raio daquele spisk. Tem um jump ali, né? Caso eles quiserem pegar o safe um pouco mais rápido. Enquanto isso, o pessoal da Destiny vai tentar pegar aquele safe bolado, né? Acabou jumpando. O nosso player da 4NK. Acabou jumpando. Editou ali com o seu duo. Acabou matando. O duo dele acabou matando o oponente inimigo. E agora tá vindo outro. Opa, opa, opa. Foram solado o pessoal da 4NK. Ali, ó. Pessoal da 4NK tá urnando. O pessoal da 4NK tá jogando o fino, né? E é isso aí. Vamos agora ver os dois aqui, né? Dois players. Desmuta o áudio da 4. O áudio da 4NK tá desmutado, meu irmão. Não tem áudio na 4NK, mano. Não tem áudio em nenhum dos dois. Da 4NK. Não tem áudio em nenhum dos dois times. Os dois times estão mutados. Podemos ver, o pessoal da Destiny tá rilando. E eu acho que agora vai ser a treta entre os dois times. Agora a gente vai ter que assistir os dois times juntos. Não vamos nem escolher nenhum nem outro. Porque agora a gente vai ter que ver a treta louca aqui, hein? O pessoal da Destiny segurando. Ainda não estão tretando com o pessoal da 4NK. 4NK tá ali no high, tá mantendo o high ground de amparo. Enquanto isso, o pessoal da Destiny tá aqui na treta, hein? O pessoal da Destiny tá na treta e o pessoal da 4NK tá jumpando pra pegar o high. Eita, preula, acho que agora eles vão pegar, hein? Ali, ó, como você pode ver na tela da 4NK, o pessoal já tá vendo a treta da Destiny ali na frente. O pessoal tá vendo a treta da Destiny ali na frente. Vamos aqui multiplicar a tela pros dois assistir, mano, pros duas pessoas assistir. Vocês podem ver o pessoal da 4NK já estava assistindo aqui a treta da Destiny aqui na frente. O safe está começando a comer a Destiny. O nosso player da 4NK usando o Shannon Bomb aqui, né, para tentar rasgar os caras contra o safe. Ótima jogada do nosso player da 4NK para tentar prensar, que dá aquela prensadinha nos caras contra o safe básica, tá ligado? O cara, o player da Destiny acabou usando a Shannon Bomb também para poder fazer a rotação. Tentando rasgar o pessoal da 4NK. Eu acho que eles estão tretando entre si. Sim, eles estão tretando entre si, hein? Sim, menos um membro da Destiny. Vamos ter lá a Destiny então, né? Bora! Telando a Destiny aqui. Nosso player tá tentando ali desenrolar o high ground. Usou a Shadow Bomb novamente para poder fazer a rotação. Enquanto isso, o pessoal da 4NK aqui dando aquela curadinha na life, né? E eu acho que essa partida. Não, eu quero ver o chat de vocês aí, hein? Quem vocês acham que vai dar nessa partida aí? Como podemos ver aqui, tem apenas três players vivos: um da Destiny e o outro da 4NK, hein? Eu quero ver o chat de vocês, hein? Eu quero ver a torcida, eu quero ver a torcida. Jogador de Destiny garantido o high ground ali. Enquanto o pessoal da 4NK já tá subindo também, né? Pra não perder aquele high, né? Dá aquela focada básica do nosso jogador da Destiny. Temos dois players versus um, né? 2 versus 1. E agora, mano? E agora? Vamos torcer, né? Pra qual time que vai dar aí, né, velho? Qual time que vai dar? Vamos dar uma teladinha no pessoal da 4NK. Desenrolou a edição ali. Destiny aqui em cima no high. Destiny tá numa ótima posição. Numa ótima posição mesmo. Em cima do high ground. Pegando eles todos por baixo ali, mano. A Destiny. Mano, a Destiny sim. A Destiny tá no ótimo high. Pessoal da 4NK tá subindo o rushar no player da Destiny, mano. É isso mesmo. Sobreviver agora. Agora a treta pegou, hein? Agora a treta pegou fudida. Opa, o que que vai dar? Nossa senhora, nosso Destiny player solou nosso player da 4NK. E agora é um X1, mano. Agora é o X1. É o X1. Vamos ter lá o cara da Destiny aqui, tá ligado? Eita, preula. E agora? Quem vai dar? Quero ver o chat de vocês. Quero ver o chat de vocês.
que quem vai dar? Quem vai dar? Destiny ou 4NK? Destiny ou 4NK, hein? Quero ver se o oponente vai acabar rilando. 4NK tá rilando o oponente ali, hein? Está na torcida para que dê tudo certo. Acabou rilando, conseguiu rilar o oponente. E agora sim, agora 2 versus 1 novamente. Comenta aqui embaixo qual a tua torcida, a tua hashtag aqui, hein? Se é hashtag 4NK ou hashtag Destiny, mano. Quero ver a tua torcida, velho. Quero ver a tua torcida, mano. Sei lá, o player da Destiny. Como podemos ver, o player da Destiny acabou derrubando novamente nosso player da 4NK. O player da Destiny acabando ali sendo prensado pelo gás. Prensado pelo gás. E fim do nosso jogador da 4NK. Agora aquele X1, né? Aquele X1 de final de campeonato. Aquele X1, assim, aquele X1 gostoso, né? Que a gente até pode pegar até pipoca refrigerante, porque esse X1 vai ser maroto. Tô sentindo aí. Como podemos ver, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Nosso jogador não é. Fim de jogo! 4NK levando a vitória pra casa. Quero ver o geral da 4NK comentando aqui no chat, hein? GG. Quero ver geral comentando GG. Pra 4NK. E é isso aí, rapaziada. A 4NK levou essa pra casa. Então, mano, vamos pra próxima sincronização aqui, né, de times. Acabamos 1, 4NK e 0 pra Destino, mano. É isso aí. Agora vamos arrumar aqui básica, né? Aquela arrumadinha no placar aqui, né? Sinto muito se der alguma coisa. Vamos botar 1 aqui. 1 para 4NK Gaming e 0 para Destiny. Adicionando fonte. Um 4NK, 0 Destiny. Fazer a mesma coisa aqui. Espero a paciência de vocês. Mas temos que dar aquela arrumadinha, né? Aí, falta só o da Destiny aqui agora. Vamos vir aqui. Um. Bora lá sincronizar, aquela sincronizada básica. E daqui a pouco eu volto com vocês, hein? Daqui a pouco eu volto com vocês.
players agora não acabaram caindo na mesma partida, hein? Eu acho que não deu bom pra ambos os players, vão acabar quitando já, né? É isso aí, esperando a sincronização básica, espera aquela paciência de vocês, né? Espera aquela paciência marota, não, mas eu quero ver não, quero ver o chat, eu quero ver o chat desta live, hein? Pessoal da 4NK não quitou até agora, o que tá acontecendo com o pessoal da 4NK? Estão ali só por estar ali e acabaram dropando. Alguém avisa aí o pessoal da... Opa, vão quitar já, tá tudo certo, tudo tranquilo. Voltamos aqui com tudo. Podemos ver players agora acabaram caindo na mesma partida. Podemos ver o pessoal da Destino tá indo pro lado de Paraíso das Palmeiras. E o pessoal da 4NK ainda não dropou do ônibus, mas tá indo pro mesmo, mesma cal novamente, né? Indo ali pra Margens Snobs, tranquilo, bem sossegado, né? Quero ver a tua torcida pra essa partida. Quero ver a tua torcida. Salve, Lucas. Salve. Lucas, meu trio. Melhor trio desse Brasil, né, gente? Melhor trio desse Brasil. Elas por elas agora, hein? Vamos sair da tela sincronizando. Vamos dar uma assistidinha no pessoal da 4NK aqui dropando por margens. O pessoal da Destiny aqui, hein? Dropando na famosa favelinha, né? Pessoal, os players, hein? Chamam de favelinha. É a favelinha. Vai compartilhando a tua live com o teu clã, né? Se tu é da Destiny ou da 4NK, vai compartilhando a live aí, né? Vou tomar uma aguinha aqui, né? Porque ninguém é de ferro, né, rapaziada? Ninguém é de ferro. Tudo tranquilo. Bora compartilhar com o clã de vocês, né? Rapaziada, na semifinal, a qualidade aqui vai ser no mínimo 720p, tá? É porque já que é a nossa primeira live aqui narrando, pelo menos a minha primeira live narrando, não teve regras pros players. Daí acabaram transmitindo em 360 para poder ficar com o ping mais alto, para tentar roubar a parede melhor. Mas depois dessa live, a qualidade vai ser no mínimo em 720p. A da Destiny tá bem ruim de assistir, mas a da 4NK já tá mais suave. A da 4NK já dá pra ver melhor, né? O número de coisas que, né? Que eles estão fazendo ali, né? Vamos ver o nosso jogador da 4NK, ele tá com seus 90, tá pegando ali. Vai ficar full agora, acabou ficando full shield.
dando aquela luteada base, enquanto o pessoal da Destiny também tá dando aquela luteada aquele baú lá na favela e o pessoal aqui em margens. Ambos os players dando aquela luteada, pegando aquele material, mas aquele material gostoso assim, ó, pra poder no final da partida, né, torrar tudo, né? Que assim a gente usa o material, né? Pega no começo bonito, no final torra tudo mesmo. Vai pegar a moitinha, vai se vestir de moitinha, mano. Vai se vestir de moitinha, vai pegar aquela moita básica, aquele escudo, né? Moita agora serve como escudo para quem não sabe, né? É isso aí, pessoal da 4NK ali, por ali dando aquela luteada, da Destiny também. Não temos muito o que falar agora. E sim, só aguardar os players, só aguardar os players lutear. Vou pôr uma musiquinha de fundo aqui pra vocês, enquanto os players dão aquela luteada. Salve, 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 salve. Voltamos aqui, né? Voltamos aqui naquele pique. Opa, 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 opa. Tentando rasgar o jogador da 4NK. Tentando jogar, rasgar o player que tava no ar ali. O inimigo que tava no ar, né? Enquanto isso, dando aquela luteada básica. Jogador da Destiny também. Dando aquela luteadinha, né? Bem tranquilo. Bem tranquilo. É isso aí, pessoal da 4NK ali subindo por ali, dando aquela buildada, né? Aquela buildadinha marota. Se tu tá aqui na live, velho, já vai comentando o time que tu tá torcendo, mano. Vai comentando o time que tu tá torcendo. Pessoal de time dá aquela farmadinha no material. Pessoal da 4NK, o Du da 4NK acabou ali andando aquela jumpada pra cair ali no nosso famoso estádio de futebol, nossa famosa Londrina, né? Nossa famosa Londrina. Vão lutear Londrina por ali. Londrina, pelo que eu tô vendo, não foi luteada. Tem um gloop ali, mas acho que o jogador não vai optar por pegar aquele gloop ali. Enquanto a 4NK aqui tá luteando Londrina, naquele pique, né? Vai lutear um pouquinho de cada coisa aí. É, meu WhatsApp Web tá funcionando mesmo, tá?
Enquanto isso, o jogador da 4NK vai usar ali o seu glider, seu paraquedinhas, paraquela paraquedada para entrar para dentro do safe, para não tomar o dano do safe, que o dano do safe, no competitivo, o dano do safe, por mais que seja um ou dois, o dano do safe, mano, dá aquele estrago quando tu vê tu tá com 50 de vida e aí vem outro player dele, deu fim, né? Aí até o fim. Enquanto isso, jogadores da Destiny só dando aquela farmada básica ali na moitinha, né? Dando aquela farmada básica na moitinha. Jogador da 4NK usando ali o ciclo de ar, né? Pra pegar o raio ali, dando aquela última farmada, né? Porque já tá ficando full material. Ambos os players estão ficando full material, porque estão luteando pra caramba. Luteando aquele ferrinho básico. Loot do nosso jogador que está transmitindo. Temos uma M4 azul, pump azul, também o paraquedas. O Shudinho tá levando também uns cura-cura ali, velho. Tá levando 5 cura-cura, 6 Shudinho. Tá levando bastante healer pro final da partida, né? Que importantíssimo no final da partida ali. Tem aquele healer básico, né? Tem aquele healer, aquela construção. No final da partida é essencial, né, rapaziada? No final da partida é essencial. Aquela formando árvore ali, o pessoal vai acabar ficando full material isto. Pessoal da Destiny ali, nada até agora, só dando aquela farmada, né? Ambos os dois times farmando bastante material. Até agora só podemos ver os times farmando, né? Até agora só podemos. Ih, comenta teu palpite aí. Comenta teu palpite aí. O que que vai dar? Quem é que vai sair ganhando? Quem é que vai sair com a vitória? Quero ver quem é que vai sair pra vitória, hein? Dá o teu palpite, jogador da 4NK abrindo aquele baú. Não veio nada de bom pra ele. Nada, nada mesmo de bom. Próximo jogador da Destiny já pegou mais cura-cura. Tá levando bastante cura. Inclusive um vira-vira. Mais o loot em arma do nosso jogador da Destiny. Podemos ver que não tá muito bom. Não tá muito bom o nosso armamento do jogador da Destiny. Enquanto isso, o jogador da 4NK que tá blindão, velho. Tá blindão, tudo azul. Tudo azul e seus healy tá muito bem posicionado na partida. Só tem que cuidar agora o caso, hein? O gás tá vindo pra te comer atrás, hein, cara? Tá vindo pra te pegar. Quero ver tu fugir do raio. Foge do gás. Tem que fugir do gás. Fora isso, tá muito bem posicionado. Jogador 4NK acabou tendo um problema de rede ali, mas já voltou tudo no normal. Nosso jogador da Destiny está em Cidade da Sorte. Essa luteando Cidade da Sorte. O pessoal da 4NK tá se aproximando, hein? O pessoal da 4NK tá se aproximando. Tá do outro lado do mapa, mas daqui a pouco eles já estão se enfrentando, hein? Já estão indo em direção à Cidade da Sorte. O nosso pessoal da 4NK. Enquanto isso, ambos os jogadores da Destiny estão luteando. O pessoal da 4NK vai tentar pegar aquela posição básica. Tentar pegar aquele raio, aquela posição, aquela rotação legal, tá ligado? Como previsão o ping do nosso pessoal da 4NK aqui deu uma baixada marota ali. O ping dele deu uma baixadinha, mas já tá voltando ao normal. Ainda tá com rastro vermelho, mas né. Opa, uma eliminação pro nosso jogador da 4NK. Eu não sei quem foi, hein. Não foi o pessoal da Destiny, que o pessoal da Destiny continua vivo. É isso aí, pessoalzinho da 4NK aqui por cima da neve no garantido highground, enquanto nosso pessoal da Destiny só dando aquela luteadinha básica. E é isso aí, porém ambos os players estão com bastante material, bastante shield. Opa, pintou treta aqui do pessoal da 4NK. Pegando o highground. Opa, acabou perdendo o raio ali, tomando um dano de queda. Não, não acabou tomando dano de queda, mas acabou perdendo o raio e caindo no chão. Opa, tá subindo player, ótimo player de alto nível. Enquanto isso, a Destiny só luteando. Vamos ver como é que vai ser essa treta. Opa, mandou o Edit no telhado, vai tentar roubar o piso ali. Opa, acabou deitando o seu oponente de uma maneira muito linda, matando, acabou deitando no ar, hein? Essa foi bonita, hein? Acabou matando no ar o seu oponente, finalizando já para pegar um pouquinho do loot ali, né? Loot bom, nunca é demais, hein?
Garante do High Ground, enquanto seu Du tá lá também. Acho que acabaram eliminando os dois oponentes. Acabaram eliminando os dois oponentes. Seu Du acabou eliminando o segundo. Agora vou tentar garantir o safe, o seu lugar naquela rotação básica para pegar o safe, né, mano? Para pegar o safe. Pessoal ali, nossa, dropou toda a munição de bait. Como podemos ver, o nosso jogador aqui da. O jogador da 4NK tá levando a sua rocket para dar aquela roquetada no oponente no final da partida, tentar derrubar aquela construção, quebrar tudo, levando a sua rocket já. Então já foi dropado ali full bala de rocket para ele, enquanto o nosso pessoal de time aqui dando aquela luteada. Pessoal, o cara tá na moita até agora. Ah, o cara não. O cara tá na moita até agora, o cara não desiste daquela moita dele, com certeza vai ajudar ele no final com dano de queda, alguma coisa assim. Porque, pra camuflar não, porque ele tá na área deserta, né? Então, se camuflar de moita na área deserta é bem difícil. O pessoal da 4NK aqui dentro do tubo de ar. Opa, pintou treta da 4NK. Os caras vão rushar com tudo. O que que vai acontecer? O que que eles vão fazer? Pegando raio. Opa, já foi requetada a base do inimigo. Opa, levou 24 ali no shield, como podemos ver. E tá rushando com tudo no raio, hein? Tá rushando com tudo. Deu mais tiro, mais o shield. Acabou deitando o oponente, foram solado. Mais duas kills pro pessoal da Olha, esse duo da 4NK, eu não duvido nada, hein? Eu não duvido nada. É, eu ativei, o pessoal mandou eu desativar, né, velho? Mas eu vou ativar. O 4NK tentando rasgar o oponente. Carregando sua bala ali, ele já vai subir com tudo. Vamos ver como é que tá. O pessoal da Destiny tá só naquela moitinha básica do outro lado do mapa de Campos Fatais. Totalmente do outro lado do mapa. 4NK tentando fazer uma rotação ali pelo tubo de ar, né? Tentar pegar o raio. Eu acho que eles vão acabar se encontrando. Opa! Vai dar treta aqui. Opa, opa, opa. Parou. Acabou eliminando um oponente no ar, velho. Oh, que mira, hein? Que mira esse player tem, velho. Eles estão praticamente do lado da área deserta, né? Um tá de um lado e o outro tá do outro lado, né, velho? Aumentar aqui. Aqui, agora tá saindo o áudio do jogo. Não tava saindo antes. Peço desculpa pra vocês. Ainda bem que aí tem o pessoal da Fusion me auxiliando, né? Tá ali na sua base organizando seu material. Enquanto isso, o pessoal da Fusion só na base, mano. Só na base, bem tranquilo. Vamos dar uma escutadinha no pessoal da Fusion. Dá uma escutadinha no pessoal da Fusion. Pessoal da Fusion tá sem áudio. Pessoal da Fusion tá sem áudio. Então vamos colocar o áudio aqui mesmo da nossa 4NK. Vamos colocar o áudio da 4NK. E voltar com a narração. Tentando rasgar no ar, não conseguiu dar nenhum dano. E o pessoal da Fusion só naquela base! Acabou dando aquela rasgada no oponente. Quero ver a torcida. Quero ver a torcida, se é 4NK ou Destiny. Quero ver. A torcida. Cara, eu confundo WNK com 4NK, é normal. Fusion só na base. Ah, dá umas confundidas, mar. Opa! Treta não. Ainda não é a treta com a Destiny. Seria treta? Seria treta? Não, ainda não seria treta. Jogadores da Destiny estão ali pelo outro canto. E a pessoal da 4NK tá na treta, hein? Se rilando, acabaram matando os dois oponentes. Pessoal da 4NK, hein? Ô! Oh.
Pessoal joga muito da 4NK, hein? Respeito os players da 4NK. O pessoal tá jogando demais. Tacando ali o Kurakura, né? Enquanto isso, temos treta do lado da Destiny. Acabou entrando no safe pra tentar rasgar o inimigo. Opa! Foi rasgado ali, perdeu o shield. E agora o cara. Agora o nosso player da Destiny tá sendo totalmente focado. Vai tentar bater aquele vira-vira agora, tomar aquele vira-vira maroto. Não sei se ele vai conseguir, não sei se o tempo vai concordar com ele, se o safe vai concordar, vai acabar. Se ele bater aquele vira. É de se confiar, hein? É de se confiar. Né? Tem um player de torreta que tá enchendo o saco dos nossos players. Ah, é o nosso player da 4NK que tá de torreta. Nosso player da 4NK tá de torreta, botando aquela pressão pra cima do player da Destiny. Vamos ver o que que vai dar nessa treta aí. Opa! Vai tentar finalizar o cara da torreta. Nada até agora. Nosso player da 4NK fez. Foi. Um player foi ali. Não, não era player. Passei aquela errada. Não era player da 4NK. E agora que veio o X1 isto. Cinco players na partida, então, né? Temos um player normal e os dois, né? Os dois do campeonato, né? Eu quero ver a tua torcida. Eu quero ver a tua torcida. Pra qual time que tu tá torcendo? Se é Destino ou 4NK? Qual time que tu tá torcendo? Eu quero ver a tua hashtag aqui nos comentários, hein? Pessoal da 4NK dando aquela rasgada. Botando pressão no pessoal da Destino. O pessoal da 4NK botando aquela pressão, né? Botando pressão. Tentou tacar bomba de fedor. Não foi muito bem recebida. Só na base ali, o pessoal da 4NK tá tentando. Ei! Tá tentando pegar o high ground. Foi tacado o peido, o pessoal da 4NK tá batendo high. Se no high ground tá subindo mais pra ajudar o seu duo, né? Tentando pressionar os caras na box ali. Ambos os players estão com bem de vida, né? Tanto o player da Destiny quanto o player da 4NK, mano. Quem que vai ganhar? Eu quero ver a hashtag. Eu quero ver o pessoal que tá na live. Quem tá na live aí, comenta aí. Eu quero ver a hashtag de vocês. Que treta, hein, meus amigos? Que treta, hein, meus amigos? Podemos ver o pessoal da 4NK tá no high ground. E o pessoal da Destino, ele acabou levando o Doninho pro safe, mas nada que tirasse muita vida, né? Vamos ver, levou bastante dano pro Gaz ali, fazendo seu tapete por cima e por baixo, né? Para dar aquela protegida por cima. Final de partida, vai trepar! Quase pegou a trap, vai acabar morrendo pro Gaz, vai acabar morrendo pro Gaz. Nosso player da 4NK acabou indo pro Gaz, né? E vamos ver, não, esse final de partida tá épico, hein? Acabou morrendo, vai acabar sendo finalizado pelo Gaz, né? Foi como eu falei, tem que cuidar bem o safe no final da partida, que o safe é traiçoeiro, hein? Foi! Agora é um X1. Nosso player da Destiny também acabou morrendo pro gás. Opa! Foi trap, não deu certo. O jogador da 4NK aqui com seus 4 de vida, muito miado. 54 ao total com o seu, né? Com o seu escudo. Vai tentar, botou 3 fogueiras, 3 fogueiras. Está no high ground, então. O pessoal aqui da 4NK tá com uma vantagem em cima do nosso oponente da. Meu amigo, que time! Que time! 4NK mais uma vez garantindo que sua vitória Royale. Parabéns, pessoal da 4NK. Novamente, mais uma partida. Duas partidas, duas vitórias. Pessoal da 4NK tá de parabéns. E eu acho, né, que já temos um vencedor pra esse camp, né, velho? Não sei ainda. Não sei se vamos fazer mais uma partida, mas o pessoal da 4NK jogou demais, hein, moleque? Jogou demais. Eu quero ver a torcida da 4NK, né? Quero ver a torcida da 4NK comentando GG aqui no chat. Quero ver a torcida da 4NK comentando GG aqui no chat. Acabamos a live aqui, né? Foi finalizada a live da 4NK. Como podemos ver, foi finalizada a live da 4NK já. Ô, preula, desgraçada. Não é pra reproduzir, mano. Oxi. Foi finalizada a live da 4NK e a live da Destiny já vai ser finalizada também. Quero ver a 4NK comentando GG aqui, hein? Deu 4NK esse campeonato. O pessoal da 4NK tá de
Parabéns, parabéns mesmo por esse campeonato aí. Campeonato muito épico, muito top. E deu com a TNK, né? Deu no que deu. Deu 4NK, velho. É isso aí, rapaziada. Esse foi o campeonato agora, né? Temos aqui nossa telinha novamente, né? Espero que todos tenham gostado. Lembrando, galera, que eu tenho um canal no YouTube. Então, pra quem quiser se inscrever no meu canal no YouTube, tá aqui, ó, velho. Esse aqui é meu canal no YouTube, mano. Vou estar colocando o link pra vocês, tá? Tá colocando aqui o link pra vocês aqui no chat, certo? Vou colocar o link pra vocês aqui no chat. Então, quem quiser me dar uma forcinha lá no meu canal no YouTube também, quem quiser me dar uma forcinha no meu canal no YouTube também, tô aceitando, velho. Tô colocando aqui no chat pra vocês. Então, quem quiser me dar aquela ajudinha básica lá, eu vou estar com certeza agradecendo pra caramba, tá? E é isso aí. Mais um final de campeonato aqui. Espero que vocês tenham gostado da narração, né? E agora temos o campeonato em modo squad. Rapaziada, até o próximo jogo, hein? Tamo junto sempre. Tamo junto sempre. Até o próximo jogo geral.